Parada. Parabéns pra você, Lino! Parabéns pra você! Eu tô. Querida! Muita... Vai, todo mundo! Canta! Segura, vai! Parabéns pra você! Eu corto! Eu monto! De novo! Parabéns pra você! Gente, eu só vou embora depois que o aniversariante trouxer uma palavra e que esta palavra seja muito fortalecida falando de amor, principalmente para a esposa dele. É verdade.